Hoje eu vou mostrar pra vocês como conseguir o prêmio de graça aqui no Broken Heaven. Isso mesmo, um novo método que chegou e é bem fácil de fazer. Então preste bastante atenção porque vocês vão conseguir o prêmio de graça hoje. Mas antes do desafio pra vocês, eu duvido vocês deixarem seu super likezão e se inscreverem no canal. Quem fizer isso vai estar concorrendo a 400 Robux. Então já faz isso rapidinho e já deixa seu nome do Roblox aí nos comentários, beleza? E bora pro vídeo. Bom, rapaziada, pra gente conseguir o prêmio de graça aqui no Broken Heaven é algo bem simples e bem fácil, né? É um novo bug. Que, mano, é bem fácil realmente pra fazer esse bug. E eu vou mostrar pra vocês hoje. Então, bora começar aqui. E a gente vai precisar fazer o que, cara? Primeiramente, a gente vai ter que ir até a escola e pegar a profissão, entre aspas, né? De aluno. Então, vamos pegar aqui o cargo, profissão, tanto faz. Que tá aqui, aqui, estudante. Pega ela, porque ela que tá bugada, tá? Ela vai nos ajudar a conseguir o prêmio de graça aqui no Broken Heaven. Pronto, a gente já pegou esse negócio. Agora o que, que a gente vai fazer? Vamos até a biblioteca. E pra quem não sabe, tem um item secreto aqui em cima. Eu acho que ele tá aqui. Se ele não estiver aqui, não tem problema. Vocês peguem um... Pega o livro que tá aqui, ó. Beleza, peguei já aqui o livrinho, bonitinho, tranquilinho. E agora que a gente pegou esse livro e já pegou o cargo de estudante, a gente vai pro próximo objeto que a gente vai ter que pegar aqui dentro do Broken Heaven. Bora lá pegar esse outro objeto pra conseguir o prêmio de graça. Corre, corre, corre. Ah, vamos entrar por aqui que é mais fácil. Entrar aqui no lugar secreto da piscina. Pra quem não sabe, tem um lugar secreto aqui da piscina, que é só vocês virem aqui na parede e acessarem essa parte aqui, tá bom? Bem simples e bem fácil de acessar. Aí vocês vão até o final e viram pra direita. Bem escuro, mas vocês vão chegar aqui. Se vocês não souberem como vir pra cá, dá pra acessar por esse lado aqui, ó. É só vir por esse lado aqui, beleza? Bem simples e bem tranquilo. Aí chegando aqui, o que que vocês vão fazer? Vocês vão acessar aqui a sala dos bandidos. Descendo aqui, a gente vai pegar a bomba. Pronto, pegamos a bomba. Agora a gente vai abrir e vai sair. O que que a gente vai fazer com essa bomba? Primeiramente, a gente vai até o banco. Corre, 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 corre até o banco. Sobe, sobe, sobe. Pronto, subimos. E a gente vai abrir o banco. Vamos deixar aberto assim, ó. Pronto. Agora a gente sai, a gente não vai entrar no banco ainda. Corre, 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 corre. Pode sair por qualquer lugar, pode sair pela piscina ou por aqui, tá? Tanto faz a saída. Aí sai, beleza. Agora o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar o livro e vamos pra um localzinho secreto aqui no Broken Heaven, que acho que a maioria de vocês já deve conhecer, tá? Então vamos correr pra esse local pra gente conseguir fazer uma das partes dos premium. Passa pra cá, vem pra cá. Passa pra cá. Passa pra cá. Beleza, entra aqui no hospital. Vocês vão pular aqui, vão acessar pra esse lado e vão clicar aqui no botão. Pronto, chegando aqui no lugar meio que secreto, que a maioria de vocês já deve conhecer, vocês vão subir em cima desse banquinho aqui, ó, que tem nessa sala. Vão pegar o livro e sua mão vai ficar assim, tem que ficar assim, tá, galera? Feito isso, a gente vai clicar 10 vezes no prêmio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, cliquei 10 vezes no prêmio. Agora o que que a gente vai fazer? A gente vai embora desse local e pode tirar o livro da mão. Vamos pegar aqui, vamos se teletransportar pra praia. Beleza, chegamos aqui na praia. Agora o que que a gente vai fazer, galera? Pera aí, ai, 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 ai. Sobe, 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 velho. Meu Deus, que complicado, cara. Beleza, subi aqui. Agora o seguinte, a gente tá com a bomba só, né? A gente vai pegar aqui na mochila a cama, cadê? Aqui, peguei, pronto. Agora vamos pro próximo local pra gente dar continuidade ao nosso bug e conseguir o prêmio de graça aqui no Broken Heaven. Esse próximo local, galera, é um local bem perto aqui também, tá? Não é tão longe assim, mas é mais ou menos, né? É mais ou menos. A gente vai pegar um objeto lá também. A gente tá com dois objetos, tem que estar com três. Então vamos pegar esse próximo objeto pra gente conseguir concluir a outra etapa do bug. Vamos passar por aqui, sobe aqui. Belezinha, cara, belezinha. Então chegando, vamos até a prefeitura. E lembrando, galera, vocês não podem pular etapas. Se vocês fizerem a etapa na ordem errada, também vai dar errado. Então preste bastante atenção em cada etapa que eu tô fazendo aqui no Broken Heaven. Quase me atropelou, cara. Sai, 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 sai. Beleza, cheguei aqui no cofre. Vamos acessar aqui e vamos pegar isso aqui. Mas antes da gente continuar, vamos explodir esse cofre aqui também. Pronto, explodimos. Agora a gente vai subir aqui e vai clicar nesse botão secreto. Vai abrir essa parte aqui, a gente vai subir. Vamos acessar aqui.
Beleza, acessamos aqui. Agora o que que a gente vai fazer dentro dessa sala, galera? Simplesmente a gente vai apertar esse botão. Beleza? E vocês vão ver que tá vindo dinheiro. A gente vai subir aqui em cima e vai clicar 10 vezes no prêmio de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto, clica aí 10 vezes aqui no prêmio. Bem simples e bem fácil, tá? É bem tranquilo essas etapas. Agora a gente vai sair daqui e vai pro próximo local. Vamos voltar até o banco, porque é lá no banco que a gente vai dar continuidade ao nosso bugzinho. Como eu falei, é simples e fácil, porém vocês têm que prestar bastante atenção e seguir cada etapa que eu tô fazendo aqui no Breaking Heavy. Se não, pode dar errado. E se der errado, vocês vão falar: "Ah, Magal, você fez... Ai, você fez dar errado, cara, não sei o que, pipipipopopó." Beleza? Então, chegando aqui já, cara, eu vou entrar por baixo, é mais fácil. Vamos acessar por aqui, ó. Beleza? Passa pra cá. Agora vira pra cá, sobe aqui, sobe, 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 sobe. Pronto, tá fechado aqui, a gente vai abrir novamente. Beleza, abrindo, a gente vai vir pra cá e vai clicar aqui com a cama, ó. Vamos entrar pra essa parte aqui. Pronto. Ih, não passei, pera. Pera que eu não passei, cara. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo aqui? Pera, pera, pera. Ai, sai, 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 sai. Sai, sai, sai. Ai, ai. Meu Deus, onde é que eu tô, cara? Tá. A gente tem que passar pro outro lado, galera. Sai. Deixa eu vir por aqui, que eu acho que deve ser um pouco mais fácil. Vamos colocar aqui, ó. Beleza? Vamos ver. Aí, acho que... Não, vamos por baixo, que acho que por baixo vai ser um pouco mais fácil pra gente passar. Deixa eu ultrapassar essa parte aqui, ó. Beleza? Aí, desce aqui e vamos passar essa parede aqui, ó. Beleza? Aí, consegui passar, a gente tem que vir pra esse lado aqui, tá, galera? Chegando aqui, a gente vai diminuir o nosso tamanho. Diminui. Pronto. E agora vai vir pra cá. Chegando aqui, galera, a gente vai e vai pegar o objeto aqui dos fantasmas. Nessa parte aqui. Aí, feito isso, a gente vai vir aqui no chat, vai escrever barra, premium, underline, free, barra, barra, e o seu ID, 6492, barra, barra, Klebin, underline, barra, barra, start, de, underline, de, bug, barra, barra, exclamação, now. Desse jeito aqui, vocês vão copiar. Eu recomendo que vocês pausem o vídeo pra conseguir copiar. Vão reiniciar o Breaking Heavy. Pronto, rapaziada. Reiniciando o Breaking Heavy, vocês vão ver se tá com prêmio ou não. Se você seguir o passo a passo, provavelmente você vai estar com prêmio, ó. Aqui, ó. Consegui. Aí é só vocês se divertirem, beleza? Mas enfim, galerinha. Se vocês gostaram desse vídeo, já deixa seu super likezão. Compartilha o vídeo pra um amigo seu. E se você for novo no canal, se inscreva e ativa o sininho pra ficar por dentro de todos os vídeos. Lembra que sai diversos vídeos de Roblox. Ou seja, se você gosta de Roblox, vale muito a pena se inscrever e ativar o sininho. Tá bom, galera? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um cheiro, um abraço. É nóis. Fui!